Olá, bem-vindos de volta ao Mundo dos Bichos, o seu portal predileto sobre o seu tema predileto, pets. Se você cria um cachorro, já se perguntou quem é o líder da matilha? O instinto de exploração está no DNA dos cães. E nós reunimos três razões para te convencer a explorar o mundo ao lado deles. A primeira é a saúde psicológica. Os passeios mantêm os cães emocionalmente equilibrados, favorecem a socialização e temperamento mais dócil. A falta de passeio pode deixar o animal estressado, hiperativo, antissocial e até mesmo depressivo. Bom, a segunda é a saúde física. O exercício regular e moderado contribui para melhoria nas funções cardíacas e respiratórias, elevação da expectativa de vida, regulação do colesterol, prevenção da hipertensão, controle da diabetes, entre outras coisas. E a terceira é o relacionamento. Passear é uma ótima maneira para que os cães e os donos fortaleçam seus laços. Mas, atenção! Os cachorros não devem comandar o passeio. No grupo em que seu dog vive, o líder da matilha tem que ser você. Caso o bicho imponha o ritmo do passeio, arrastando o dono para todos os lados, ele tende a ficar estressado com o tempo e se tornar desobediente e até agressivo. Bom, antes de sair para um rolê com o seu dog, dá uma passeada lá no nosso site e leia essa matéria completa. E você já sabe, hein? Não se esqueça de curtir esse vídeo e compartilhe com todos os membros da sua matilha. Até a próxima!